estamos de volta com Drova, Forsaken Kin. Bom, fomos capturados de novo. Aquela mulher que tava bebendo cerveja com a gente jogou a gente aqui. A gente já falou com essa mulher aqui. O que que você tá fazendo aqui? Eu não tô fazendo nada. Eu só tô fazendo com que as pessoas cavem. E não é problema seu. Tudo que você tem que fazer é cavar. Caraca, essa mulher é muito escrota, velho. Beleza, vamos subir aqui. Vamos dar uma olhada nessa direção aqui. Preciso de uma chave, ok. Esse lugar é diferente das minas que a gente tava antes. Bem diferente. Wind. Ah, esse cara é o maluco que sumiu. Eu sou o Wind. Parece que você teve mais sorte do que o resto de nós. Quer dizer, você teve a mesma má sorte que todos nós. Aonde estamos? Ele não sabe. Embaixo do chão. Como você chegou aqui? Eu fui apagado na taverna com um cara que poderia... com um cara que me deu bebida. Bom, ele me fez beber, então eu acordei aqui de ressaca. Eu realmente poderia usar... uma plantinha. Você não tem uma Rust Moss, né? Não. Eles tiraram tudo de mim. Que pena. Pelo menos eles podiam nos dar... Isso deveria ser o mínimo que eles poderiam nos dar, né? Comida também. O que eu não daria por uma torta? Alguma ideia do que devemos fazer aqui? Eles estão buscando algo. Estamos... revirando as ruínas de cima pra baixo. Ok, tá bom. Quebra. Ah lá, moeda. Um monte de coisa. Beleza, dinheiro. Vamos vir aqui falar com essa mulher aqui. Você não tem nada aqui, vai embora. Ah, é o guarda. Ela é a guarda daqui. Ok. Não abre. Tá, vamos precisar trabalhar aqui pra poder sair dessas ruínas aqui. Então, sem mais delongas, vamos descer. Quem estiver chegando no episódio, comenta, curte, blá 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 blá, aquela palhaçada de sempre. Heron. Ah, um rosto novo. Eu vejo. Eu tô te vendo. Eu sou o Heron. Eu vou fazer com que você trabalhe aqui. Deixe-me ver. Você vai pro norte do túnel. Anda. Caralho. O que é isso aqui? Boots, Lorde da Guerra e da Morte. Eu tô aqui, chefe. Eu trouxe o discípulo como você mandou. Bom, eu espero que vocês produzam rápido agora. Vocês não tinham nada de valor com vocês. Espero que vocês sejam fortes. Me devolve minhas coisas. Me dê minhas coisas de volta. Mas é claro... E os antigos vão retornar novamente e nos servir? Cala a boca. É assim que as coisas vão funcionar aqui. Vamos enfiar uma picareta na sua mão e você vai fazer tudo o que a gente quiser e vai limpar o caminho. A não ser que as coisas fiquem... Senão as coisas ficarão violentas. Você vai esmagar o entulho. E aí você vai pegar o resto e jogar ali no buraco. Ok. E repetindo, entendeu? Eu entendi. Eu quero ouvir entendido, chefe. Vai te fuder, doido. Ninguém te chama de chefe em casa, né? O que temos aqui? Um boca grande? Vou te mostrar como as coisas são feitas aqui. Ah lá. Duvido que dá pra ganhar. É impossível ganhar. Nossa. Tô dando soquinhos nele. Filho de uma égua. Caramba, ainda roubou duas moedinhas que eu tinha aqui. Beleza. E agora?
Vou ficar caído no chão. Ah, levantei. Ok, tá bom, vou trabalhar então. Cuidado. Se você brincar de novo, eu vou te matar. Beleza, me deu uma picareta. Ao trabalho. Ó, uma pedra, um fragmento de tabuleta. Deixa eu falar com esse cara aqui, Lanzo. Saia. Aonde estamos exatamente? É na sua nova casa, agora ao trabalho. Porra. Ei, tá bom, vamos ter que trabalhar. Não temos escolha. Ok, tem que pegar essa pedra aqui e jogar aqui. Nós temos que trabalhar, podemos falar depois. Como é que joga isso aqui? Minhas tripas estão dizendo que você não pegou as pedras todas. Tá bom, então eu tenho que voltar e continuar trabalhando aqui. Pegar as pedras e jogar ali. Ah lá, uma... Tem uns caras aqui, mano, que dá pra conversar. Vamos lá. Quem é essa mulher? Me deixe sozinho, não quero problema. Ok. Vamos continuar trabalhando até a gente ficar pesado pra poder jogar as coisas fora, se eu não me engano. Caraca, mano, esse jogo escravizou a gente duas vezes. Eu preciso limpar os detritos primeiro. Como assim? Já tem detrito suficiente aqui. Como é que eu jogo fora isso aqui? Ah, é aqui, ó. É aqui que os detritos são esvaziados, ok. Vamos ver o que, que vai rolar. Você é incompetente, raço. Ih! Quebra. Quebra. Caramba, de novo. Pronto, joga fora aqui. Estamos abrindo aqui a passagem. Ok. Quebrou aqui. O que esse cara vai fazer ali? Mano, ninguém quer conversar aqui. Nenhum personagem fala. Arduos. Difícil. Vamos lá. A gente tem que cavar, não temos escolha. Maluco? Eu pensei que a gente fosse visitar outros lugares, mas eu acabei sendo forçado a ficar aqui preso. Pega o detrito aqui. Cadê o outro maluco aqui? Não consigo falar com ninguém, não. Mais uma vez. Vai ter umas duas ou três vezes aqui de limpar isso aqui, né? Caramba, o cara falou que a gente não pegou o suficiente hoje ainda. Vamos lá. Mais uma vez. Até a passagem abrir. Pronto, abriu. Já chega por hoje. Eu não quero que vocês morram. Não tem muito aqui, mas não dá pra esperar muito de vocês. Discípulo vai limpar os detritos e depois podem descansar e continuam amanhã. Caramba, vamos limpar aqui. Alaga XP. E o que tem aqui? Ah, não tem nada aqui, droga.
Não dá pra falar com ele. Mandou descansar. E esse cara aqui? Então, um trabalhinho duro não machuca ninguém, não é? Verdade. Vamos continuar amanhã. Eu vou, não vou ficar mais zoando, não, que os caras me deram porrada aqui. Quem é esse cara aqui? Eu quero conversar com esse cara aqui. Reclamando. O que eu fiz pra merecer isso? Por que eu? Quem é você? O que, que tá acontecendo? Eu não consigo mais aguentar. Cavar, cavar, cavar. Eu deveria ter ficado com sangues. Foi tudo ladeira abaixo, de lá até aqui. Sangues, você é um lenhador? Ele olha pra você. Sim, eu sou. Você foi até o sangues também? Eu tava com eles, eu trabalhei com eles. outro lenhador. Eu sou Baltus, talvez você tenha ouvido falar de mim. Ah, ele é um amigo da Cora. Cora falou de você, ela tá te procurando. Cora? Então ainda há esperança. Eu nunca deveria ter ido embora. Jendrick, Agilo e eu eram os melhores em cortar árvore. Adivinha que eu sempre vencia. Você. Naturalmente, aqueles eram meus dias, meu amigo. No fim, eu sempre vencia, claro. Como você acabou aqui? Eu fui pro acampamento dos Remnants. A ponte colapsou e era muito perigoso. Você faz muito dinheiro lá, eles disseram. Dói pra caramba. Cora e eu fomos pra taverna, apostamos com o cara e o dado caiu pro meu lado, é claro. A princípio. Cora saiu e eu continuei jogando. Eu tava vencendo tudo. Eu só tinha que continuar vencendo. Sabe o que eu quero dizer? Só mais um round e eu tava livre. E aí você perdeu tudo. É claro que eu perdi. Do contrário, eu não estaria aqui. Eu fui trapaceado, é claro. Eu não queria, eu não merecia. Olha. A Cora tá bem. Ela tá com os Remnants e tá indo bem. Ele sorri. Ok, isso é bom. Isso é bom ouvir. Eu gostaria de ter ficado lá. Vamos perguntar sobre o lugar. Sabe algo sobre esse lugar? É uma gruta dos deuses. É uma caverna dos deuses antigos. Eles estão procurando uma relíquia que eles ficam falando por aí. Eles escavaram ruínas inteiras. Eles vão escavar a ruína inteira se necessário. Então eles querem que nós façamos isso pra eles. O que podemos fazer? Eu não sei. Eu já desisti. Eu tinha desistido até aqui. Talvez você tenha uma ideia ou os outros. Até lá eu vou continuar cavando, com esperança de que isso acabe um dia. Dá pra ir embora daqui? Esquece. Eles pegaram tudo da gente. Já tiveram tentativas e aqueles que tentaram morreram. Ok, vou falar com essa mulher. Ela te encara. Isso não faz sentido. O que não faz sentido? Ela pisca e reclama. E murmura. Ei, eu sou novo aqui. Olá, você provavelmente são os reforços que prometeram. Maldita sorte, não é? Eu sou o Dalin. O que que não tá dando? Pera, o quê? Você tá vendo essas ruínas? Os antigos construíram elas. Mas será que realmente fizeram? Isso é trabalho humano? Não. Isso não faz sentido. Pra conseguir fazer com que isso faça sentido, eles devem ter usado o poder divino. E onde tá todo esse poder agora? Eu já me perguntei a mesma coisa. É fascinante, especialmente quando você tá destruindo pedra todo dia. Algumas semanas na estrada, até mesmo os mosaicos do chão pegam sua atenção. As coisas que foram descobertas aqui. Eu discuti isso com o Wind. Ele pensou que era melhor não pensar muito nisso e ficar só quieto. Ele provavelmente tem razão. Estamos vivos ainda. Ok. Ok. Baltus. Vamos falar com o Raço. Bruna. Wind. Deixa eu ver a quest dos desaparecidos.
Sem a ajuda de outros, sair daqui vai ser difícil. Bravo, sobrevivemos ao primeiro dia. Só durma um pouco. No mesmo lugar que você acordou essa manhã. Nós temos que trabalhar na ruína todo tempo agora? Sim. E eu não sei por quanto tempo. Eles estão procurando um artefato. Eles vão destruir a caverna inteira. Assim que eles tiverem, vão nos soltar. Você realmente acredita nisso? É o que Lanzo disse. Eles não precisam mais da gente. Por que eles nos matariam? Temos que sair daqui, cara. Ei, não diga isso alto. Todo mundo tá tentando... Todo mundo que tá aqui tá tentando sobreviver. E todo mundo que tentou foi enterrado em algum lugar. Eles vão procurar... Eles estão procurando algo na caverna. Assim que encontrarem, vão nos soltar. Não vão, cara. É merda isso. E aí, mulher? Essa mulher não quer falar comigo. Vamos falar com os outros personagens. Deixa-me dormir. Tá, o canto que eu dormi era esse aqui, não era? Eu vou ter que dormir de novo, não temos escolha. Nós não temos escolha. Deixa eu falar com esse merda aqui. Vá dormir porque amanhã tem... Ah, o cara não me deixa. Caramba, doido, eu tô preso aqui. Tá bom, vou dormir. Era aqui, não era? Levante, seus lentos. É um novo dia. E vocês vão trabalhar. Só um segundo, eu tenho algo importante a dizer. É claro que isso não fugiu a atenção de vocês. Que o novato está ajudando agora. Nós deveremos mostrar pra eles como a vida aqui embaixo é boa. E que não é tudo sobre trabalho. Não, vamos receber o novato com uma grande festa. Eu fiz uma pergunta, devemos fazer uma festa? Sim, ok, vamos fazer uma festa. E vocês sabem como festejamos? Cavando. Caralho, filha da puta. Voltem ao trabalho, seus lentos, suas lesmas. Caralho, que filha da puta, velho. O cara... filho da puta, velho. Esse é o segundo dia, ela me deu comida aqui. Ela me deu poção. Cabeça erguida, né? Quer dizer... indo adiante, não é? Dá pra esmagar outra coisa? engraçado. Mas volta ao trabalho. Pro túnel. Caramba. Vamos lá. Eu tenho o turno de túnel hoje. Anda. Eu não quero ficar aqui embaixo muito tempo. Faremos nosso melhor. Eu aposto que irão. Caralho, velho. Não temos escolha, galera. Eu odeio partes de jogos de RPG quando ele dá poucas opções pra gente, né? A gente tava tão bonitinho, livre, andando, explorando o mapinha. Mas agora a gente foi escravizado. Deixa eu ver se tem como falar com alguém aqui. Me deixe sozinho, não quero problemas. Tem algum problema? Você é meu problema. Ele tá tentando bater. O cara tentando bater, velho. Aí não. Eu não quero ficar brigando, não, cara. E agora? Ele é mais fraco que o outro cara. Será que dá pra ganhar desse cara? Não dá. Tá de sacanagem que eu vou apanhar pra mais um guarda, cara.
Mais um guarda. Socorro. Seu turno não acabou ainda. Separa a briga. Ah, filho da puta, cara. Me apagou o cara, velho. Eu nem moeda tenho, desgraça. Ainda me deu boa noite. Tem uns itens pra gente olhar lá embaixo. Vamos passar por aqui. Filho de uma puta. Tem uns fragmentos aqui, ó. Moedas antigas. Umas ervas de cura. Que é isso aqui? Isso é algum tipo de pista? Parece um tipo de pista, né? Deixa eu ver se dá pra me curar aqui. Ah, dá pra curar, ó. Ah lá, 60 de cura por tique. Vamos lá, vamos subir, vamos ajudar o cara a cavar lá. Tem que ficar de olho aqui, porque provavelmente tem coisas pra gente explorar aqui, né? Vamos lá. Cava. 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 Acho que só mais uma vez a parede cai, não é? Vamos ver. Aê! Beleza. Joga essa merda aqui. E aí? Caraca, esses são colunas romanas, galera. Não são? Em memória de Caius Cassius Hélios. Quinta geração de Runecasters. O que seria isso? Ah lá. Magical Vision. Faz com que minha visão se rivalize com a de um gato. Ok. Deixa eu ver meus poderes aqui. Colocar no lugar dessa... Não, pera aí, não precisa. Deixa eu colocar no lugar do chute, não é? Deixa eu ver. Pronto. Ei! Não, o cara não vai falar nada. Será que eu tenho que usar isso aqui? Caralho! Minha visão ficou muito foda com isso aqui. Olha isso, cara. O que, que tem aqui? Aqui está Flávius Augustus, líder dos exércitos que lutou contra a quinta divindade. Mísseis mágicos. Ok, descobrimos o túmulo de um cara aqui. Eu sabia que tinha a ver com o Império Romano, cara. Cuidado, tem um guarda vindo. Eu sabia que tinha a ver com o Império Romano, cara, esse jogo aqui. Ele sussurra rápido, se esconda tudo. Fudeu. Ah, maldição. Outra saída sem fim. Ela olha pra você. Você encontrou algo útil? Você deve ter encontrado algo. Só uma sala ali na frente, mas não tem nada além de entulho. Uhum. E você, Raço, achou algo? Nada. Não me imagino porque as pessoas
do passado construíram isso. Era pra enterrar os mortos. Bom, seu turno acabou. Descansem, continuaremos amanhã. Eu sabia que tinham ruínas romanas aqui, cara. Faz todo sentido com a história. Eles devem ter chego aqui primeiro, os romanos. Quer dizer, deve ser fictício, né? A questão do império aqui. Ele ri pra você. Será que esse cara deve ser um infiltrado, né? Esse cara com certeza deve ser um infiltrado que... Que tá planejando alguma coisa. Descobrimos uma câmara com pessoas enterradas. Encontrou alguma coisa interessante? Nada mais. Então, tudo parece... Parece que esse lugar era um cemitério. Eu me imagino que esses túmulos estão fazendo aqui. E aí, maluco? O que pensa da... O que você acha da sala que encontramos? Os antigos eram ótimos construtores, melhor do que nós. Você aperta uma pedra na parede e a porta abre. Eu não entendo como funciona. Você encontrou algo lá dentro? Alguns pergaminhos e alguns documentos. Então temos que falar com a Mali. Não, peraí. Então quase fomos pegos pela Mali. Não encontramos nada muito interessante lá embaixo faz um tempo. Ok. Dá pra falar com os outros? Não dá. Vamos ter que dormir de novo, cara. Vamos ter que dormir de novo. Colina. Vamos ter que dormir de novo, cara. Não tem o que fazer. Vamos lá. Dorme de novo pra gente poder sair daqui. Ei, discípulo, tá acordado? O que que você quer? Eu não consigo mais ficar aqui, cara. Eu quero sair. Voltar pro Georg. Você também, não é? Talvez a gente... Algo que a gente tenha encontrado na câmara possa nos ajudar. A gente tem que esperar, cara. Sim, podemos fazer isso juntos. Ei, silêncio. Tô tentando dormir aqui. Ok, ok. Vamos ter que convencer o pessoal pra fugir. Não dá pra fugir... Acordem! O galo já tá cantando. O sol tá vindo. Acordem! Levantem! Vocês sabem que ficar aqui é exaustivo, não é? Todos os guardas estão com fome. Então, nós dividimos as rações. Não tem muito pra vocês. Então, um de vocês dois vai ter que pegar cogumelo enquanto os outros pegam pedra. Quem vai pegar? N, Uni, Duni, T, Sala, Me, Mingue. Você, discípulo, você vai pegar ou eu chuto sua bunda? Vá ver a Bruna. O resto de vocês eu não ligo pro que vão fazer. Carai, borracha. Vamos lá. Lanzo, o que eu devo fazer? Se você não me trouxer nada, pedra ou qualquer coisa. Se encher meu estômago, pode ser até uma pedra polida. Mas os estômagos deles não aguentam. Discípulo vai pegar cogumelos hoje. Talvez você vá com ele e ache uma carne de porco. Eu espero que vocês não... Não façam besteira. Do contrário, teremos que cortar os suprimentos. E ninguém vai querer fazer isso, né? Coletar cogumelos é perigoso. Onde vocês devem fazer isso? Não temos arma nem armadura. Cuidado, Bruna. Melhor manter seu conselho pra você, discípulo. Ele vai dar conta. Maldito. Eu odeio ele. Ele quer que a gente sofra. É perigoso lá fora. Cuidado. Eu vou dar conta. A última pessoa que foi mandada pra lá disse isso também e desapareceu. Pera.
Tinha algo lá que o Lanzo não encontrou. Pegue isso com você. Isso vai te ajudar. Ah lá, me deu cura. Vamos esperar que eu não precise. Eu espero que não. O que eu tenho que pegar pra você? Me traga 3 Shade Shroom e 3 Cave Shroom. Isso vai dar. A carne é boa também, mas não é digna do risco. Só vá até a colina e peça pra ela pra você sair. Carai, doido. Eu não consigo vir pra cá, ó. Eu não consigo... Ainda bem que eu explorei antes de vir pra cá, no dia anterior, né? Já pensou se eu não pudesse vir pra cá? Eu nunca teria pego os itens que eu peguei. Essa mulher não... Pera aí. Você é amiga do Lanzo? Você não é amiga do Lanzo, não é? Ele é um babaca. Eu não consigo aguentar ficar aqui por muito tempo. Quero sair. Pra que não tenha que ficar com ele de novo. Ela não gosta do cara. Mas ela não falou muito pra gente, não. Só falou que não gosta do cara. E aí, Windy? E aí, cara? Ah, o cara não falou nada, porra. Vamos lá. Você não tem negócios aqui, saia. Lanzo me mandou. Eu tenho que organizar a comida. Muito bem, mas não pense que você vai achar um caminho para a superfície. É melhor você voltar aqui inteiro. Você vai precisar de algumas tochas. Do contrário, não vai ter a menor chance. Ah, e o chão, ele começa a tremer. Se ele começar a tremer, significa que tem vermes vindo. Eles estão sempre com fome e tem uma boca enorme. Ah, puta merda. Aqueles vermes lá, galera, que a gente encontrou daquele lugar lá. Meu amigo, tamo fodido aqui. Ó, aqui já tem 2 cogumelos aqui que a mulher pediu. Vamos explorar um pouco antes de ir embora aqui. Toma. Conseguimos, matamos. O que tem aqui? Eu vou descer, mas eu tô com medo de encontrar aquela minhoca lá e morrer. Se eu encontrar a minhoca é só correr, né? Matar ela, duvido que dá pra matar ela com esses itens aqui. Olha, ferro. Será que eu já tive aqui? Será que esse lugar, ele... Uai, eu tô começando a me lembrar desse lugar aqui, galera. Ih, eu já tive aqui. Eu sei que lugar é esse. Eu já tive aqui. Nossa, então os túneis estão conectados, galera. Os túneis de um lugar pro outro. Eita, porra, caralho. Morri! 2 ataques eu morri, cara. Você tá maluco, velho? Caralho! Porra! 2 ataques eu fui pro inferno ali, cara. Tá bom, vamos só falar aqui. Vamos voltar lá. Como eu tava falando, esses túneis aqui eu sei onde é, mano. A gente já teve aqui, pô. Quando eu tava explorando os túneis antes. Então toda a cadeia de cavernas desse jogo, ela é conectada, pô. Eu tava viajando. Não é que o jogo gosta de te jogar em caverna. É que elas são conectadas de verdade, aparentemente. Não temos muita escolha aqui. Os bichos ficam vomitando coisa na gente. Se a gente ficar dando mole, a gente morre aqui. Toma, desgraçado. Toma. Pega. Pega. Pega.
Agora a gente tem que tomar cuidado aqui pra não morrer, hein? Porque eu não tenho que voltar tudo, não. Ali em cima eu já sei que vai dar merda, então eu não vou lá em cima, não. Cura. Morre. Morre. Toma. Morreu. Caramba. Nada aqui. Acho que aqui não tem mais nada. É pegar o que tem aqui e subir. Nós já temos os cogumelos. 3 de cada, não é? Que a mulher falou. 4, 3, 7. Já temos comida. Tem o suficiente. Vamos usar esse aqui. Usar a erva dos antigos aqui. O jogo até salvou pra nós aqui. Vazar, tchau. Não vou ficar aqui perdendo meu tempo, não. Adeus. Bicho forte pra porra aquele ali, mano. Consegui. O que você achou? Me mostra. Ah, isso vai dar. Filha da puta. Hã? Achei tudo que eu precisava lá. Vou me entregar pra mulher. Que isso, velho? Então, o que você acha disso? Lanzo, pare! Ou vai fazer o quê? Caralho, Lanzo bateu na mulher! Lanzo, que bem isso vai fazer? Pare com isso! Eu ensinei umas maneiras pra ela. Acha que pode brincar comigo? Você vai matá-la, chega! Você sabe o que Aldrich ordenou. Eu sigo ordens. Ordens que são dadas. Eu não fui leve com você. Diga de novo. Se você ferir os prisioneiros, a gente nunca mais vai terminar isso aqui. Eles devem trabalhar e não podem fazer isso surrados. Ele quase matou Bruna. Você é o próximo. Lanzo, chega! Guarde nossas armas, agora. Vocês todos. Bruna enfiou o nariz onde não devia. Eu não gosto desse tipo de coisa. Ela mereceu a surra que eu dei pra ela. Aldrich nos deu permissão. Maluco. Lanzo, vamos discutir. Não vamos discutir isso agora. Venha comigo até o fogo, discípulo. Você vai cuidar da comida enquanto Bruna se recupera. Assim que pegarmos a relíquia, poderemos sair todos daqui. O próximo que falar mal de mim vai apanhar. Caralho, velho. Caralho, espancou a Bruna. Você tá bem, querida? Eu tô bem, não tem nada quebrado. Eu vou dar uma surra no Lanzo por causa disso. Eu preferiria eu fazer isso. A gente tem que sair daqui, mano. Você sabe por que o Lanzo veio atrás da Bruna? Porque ele é um porco que gosta de bater no mais fraco. Ele fez todo mundo trabalhar sem comida. Bruna tentou persuadi-lo pra que todo mundo trabalhasse menos. E ele não aceitou. Ele odeia quando alguém dá um conselho pra ele. Ele surta. Ela tentou acalmá-lo, mas isso deixou ele com mais raiva. O porco bateu nela. As coisas não podem continuar assim. Tem algum jeito de ajudá-la? Ela precisa recuperar a força dela. Cuidar da comida pode ajudá-la.
Você sabe que ela se importa com a gente. Mas você deve ter alguma ideia do que podemos fazer. Não, pergunte pros outros. Pelo que eu sei, eu vou ficar fora disso. A não ser que alguém venha com uma ideia. O que aconteceu aqui? Você não vai acreditar. A gente chegou numa sala gigantesca. Deve ser a câmara principal. Se a relíquia estiver em algum lugar, vai estar lá. Quer dizer, sobre a Bruna. Ah, eu não vi. Eu quase desmaiei de exaustão. Raço ainda tá trabalhando, pobre Bruna. Ela deveria saber o que acontece quando se brinca com o cara lá. Você encontrou algo mais na caverna? Uma runa importante deve estar enterrada aqui. Eu desenterrei parte de uma tabuleta. É dito que tá protegida de maneira especial. Eu fui incapaz de decifrar. Ok. Não tem serviço de pedra. Ok. Eu tenho que ajudar a Bruna. Vamos adicionar cogumelo aqui, fazer as comidas. Vamos colocar a carne. Coloca a carne. O aroma faz sua boca salivar. Eu provo a carne. Seu estômago vazio logo sente o calor da comida e suas forças são recuperadas. Ok, fizemos a comida aqui. E aí, Bruna? Caramba, mano. Coma algo, Bruna. Chegou o cara aqui, ó. Você viu tudo? Sim, Lanzo ficou doido. Deu uma surra na pobre Bruna. Foi horrível. Eu gostaria de acabar com ele, mas... Por que ainda estamos fazendo isso? O que quer dizer? Violência? Soco? Chutes? Porque qual o ponto disso? Se quisermos sair daqui, vamos ter que usar violência. Ou é isso, ou a gente morre aqui. Violência não vai funcionar, especialmente em menor número. Olha... E como isso funcionou pra você? Bom, eu ainda não consegui sair. Obrigado pela dica. Nós estamos em desvantagem e vamos continuar mesmo se deitarmos e aceitarmos. Se mentirmos e trapacearmos. Mas não vamos chegar longe só com violência. Tudo depende de sair com a mistura correta. E se tivermos uma chance de sair, você ajudaria? Bom, talvez. Mas só se fosse por um método não violento. Pelo menos, eu não quero ser forçado à violência. Eu não penso nisso. Não penso nisso sem a erva. Ok, ele precisa da plantinha dele. Eu já ajudei a Bruna. Vou falar com a mulher aqui. Qual o problema com o Lanzo? Muitos, eu cuido disso. Cuide dos outros. Tem um problema? Ah, mano, não vou brigar com esse filho da puta, não. Por que você fez aquilo com a Bruna? O mesmo que eu vou fazer com você se você não calar a boca. Puta merda. Cara, esse Lanzo é louco, velho. Louco. Ele não é normal. Ela tá bem, a Bruna. Ela vai fazer o quê? Ela vai dormir. Não tem mais o que fazer aqui. Já ajudei a Bruna, já. O que que eu faço agora? Ela subiu lá. Hã? Tô cansada, vai embora. Acho que é pra gente dormir aqui, né? Não tem muito o que fazer aqui. Eu acho que o certo é só a gente dormir. O nosso colega tá lá até agora. O carinha lá tá minerando até agora lá. Você não tem negócios aqui. Sai daqui. Eu acho que o certo é dar aquela dormida, então. A mulher não fala nada. O cara não fala nada. Esse cara não fala nada. Tá bom. Vamos dormir. Será que o carinha vai morrer de tanto trabalhar? Deixa eu ver a quest aqui.
Missing. Finalmente, hora de dormir. Sussurro. Desculpe. Eu tô dormindo aqui. Vai embora. Ei, discípulo, tá acordado? O que que você quer? Eu ouvi aquilo sobre Bruna. É verdade? Como ela tá? O Lanzo acabou com ela, cara. Qualquer dia desses eu vou acabar com ele. Eu gostaria de ter parado. Pobre Bruna. Talvez tudo acabe logo. Acho que achamos a sala que estávamos procurando. Vocês conseguiram passar? Sim, a gente ainda precisa quebrar o que resta da câmara. Mas talvez a gente vá se livrar amanhã. Então eles vão nos deixar ir embora? Olha. Acho que vamos ser capazes de cavar ainda mais. Acho que vamos ser capazes de desaparecer. No meio da noite. Vocês podem ficar quietos. A gente conversa amanhã. Beleza. Eu acho que a gente vai conseguir fugir de dois jeitos, né? Ah lá. A mulher. Psst. Bruna, acorde. Rápido. Me deixe em paz. Me desculpe pelo que o Lanzo fez com você. Mas temos que continuar. O jantar tem que estar pronto ou as coisas vão piorar. Vem, eu te ajudo. Ela geme de dor. Obrigada. Acordem. Estamos quase na câmara principal. Alguns foram na frente. Precisamos de mais gente lá. Peguem algo pra comer da Bruna. Então saiam, rápido. Cacete, mano. Eu tô dormindo mal porque o cara vem falar comigo todo dia. Agora que eu percebi. Eu não tô ganhando aquele bônus de dormir. Me dá um buff aí, Bruna. Ela me deu um buff. Obrigado pela porção de hoje. Como tá indo, Bruna? Que bom você perguntar, discípulo. Eu tô bem. Mais ou menos. Ainda dói um pouco quando eu me movo, mas eu sou mais forte do que pareço. Ai, minha costela. Vá devagar, seu corpo precisa de cura. Eu vou descansar mais um pouco. Vocês trabalhem. Talvez hoje vocês encontrem o que estão procurando. Eu duvido. Mas vamos lá. Vá pra frente e então suba. Vamos dar tudo que temos hoje. Vamos vir aqui primeiro. Não tem mais nada aqui. Nenhum NPC, nem nada. Pra cá, pra baixo também não vai ter, porque a gente já olhou. Ih, maluco, é aqui. Essa é... O túmulo está lá dentro, no caso, né? Esse é o seu destino. Balance essas picaretas aí. Ao trabalho. Cacete. O que tem aqui? Maluco, isso vai dar uma merda. Ué, aí, pronto. Pega mais. Tamo quase lá. Joga aqui. Não dá pra falar com ninguém enquanto a gente trabalha. E esse Heron aqui? Ninguém fala com a gente, não. Todo mundo junto. Vamos cavar. Vamos cavar.
Tamo quase no fim. Joga fora aqui o entulho. Só falta um pedaço. Essa deve ser a câmara. Discípulo e Raço, venham comigo agora. Ah, vão usar a gente. Aldric disse que precisamos encontrar a câmara porque é onde a relíquia está. Vamos. Caramba, o cara morreu. Uma armadilha. E agora o quê? Estamos seguros aqui, mas... é perigoso. Aldric acha que os antigos protegeriam os segredos a qualquer custo. Como conseguiremos passar? Não dá pra desistir agora. Aldric terá nossas cabeças. Deve haver outra maneira de entrar. Eu tenho certeza que é possível abrir a porta por lá. Aqui tem um outro corredor. Pode ser perigoso. Venham. Movam-se. Temos muita gente aqui. Vamos mandá-los um por um. O quê? Finalmente uma boa ideia, Lanzo. Você ouviu o homem? Voluntários? Eu farei. Eu vou. Não, discípulo, eu faço. Calma, Raço. Discípulo se voluntariou. Você vai ter sua chance depois. Cuide-se. Olha, eu não vou pisar em nenhuma dessas coisas aqui, tá? Beleza. Nossa, não tem um padrão não, galera, aqui. Ai, caralho. Olha o tanto de vida que eu perdi, velho. Não tem um padrão não isso aqui. Ó, vamos tomar erva aqui. A gente tem que desviar. Ah, não tinha um padrão mesmo não. Não tinha um padrão pra desviar. Era só desviar normal mesmo. Ok. Várias paradas importantes aqui. Várias coisas aqui. Pedra. Eu espero sair rico desse lugar, cara. Na moral. Ó, um vinho dos ancestrais, ó. Pegamos até flecha. Isso aqui dá o quê? Nada. Só é caro pra caramba e custa dinheiro. Cacete, doido. Para de me matar. Caralho! Mano! Caralho! Eu não vi aquela trap ali no final. Porra. De novo. Ah, não. Vamos lá. Porra! Vamos lá, toma a poção. Dá pra passar apanhando sem problema. Vamos ver. Coloco isso aqui. Beleza, pega tudo. É aleatório o loot de algumas caixas, pelo que eu tô vendo. Não que eu ache isso tão ruim. Mas normalmente não é.
Caramba, apanhei. Usa aqui. Cara, eu pisei sem querer aqui. Aê. Ah, os ciclos lunares. Ah lá, abri. Vamos pegar o loot desse merda aqui. Caramba, você conseguiu, hein? Aqui tem uns negócios pra gente colocar. Estamos aqui. Vá, discípulo. Você e Lanzo, abram o sarcófago agora. A coisa é muito pesada, cara. Ao trabalho. Segura aí, discípulo. Finalmente. Fora do caminho. Não tem praticamente nada aqui. Em algum ponto, provavelmente tinha coisas aqui. Tá vendo esses trapos? Poderiam ser roupas. Bom, isso não vai nos fazer mais rico. Eu acho que tem algo escondido nas mãos dele. Essa deve ser a relíquia, olha. O quê? Isso é tudo? É pra isso que a gente tem escravizado os outros aqui? Uma relíquia como essa vale muito, muito dinheiro. Assumindo que você sabe pra quem vender. Vamos falar sobre isso depois com o Aldrich lá em cima. Siga-me, Lanzo. Nós fizemos tudo o que você queria, vai nos soltar agora? Cala a boca, cara. Você saberá logo, logo. Tudo está nas mãos do Aldrich. Estamos indo. Não faça nada estúpido enquanto formos embora, entendeu? Ah, meu amigo. Vamos ler o nome aqui. Aqui está Lucius Aemilius Tribuno. Mestre... Ah, ele é um fundador do quê? Fundador da pesquisa de runas. Eu acho... Cara, esse jogo é muito legal, velho. Eu acho que os romanos vieram pra cá estudar como funcionavam as runas celtas e da cultura... Da cultura nórdica, né? Aí eles começaram a criar essas paradas aqui. Ih, eu já sei como é que faz isso aqui. Eu acho que eu já sei como é que faz isso aqui. Tem um desenho lá na outra sala. Eu acho que eu já sei como é que faz isso. Vamos jogar isso aqui, nesse lugar aqui. Nossa, mas o lixo não sai do chão, não. Eu já sei o que que faz com esse negócio aqui. Lá na outra sala tem um desenho pra gente fazer. Ei, o que aconteceu lá dentro? A câmara tava cheia de trapos. Eu tive que cheia de armadilhas. Trapos, traps. Cheio de armadilhas, eu tive que desativá-las. Droga. E a relíquia? Os bandidos pegaram ela. Eles provavelmente vão ir embora agora e falar com os líderes. Isso significa que poderíamos tentar nos encontrar com os outros. Aqui, ó. Isso aqui é a parada que a gente precisa ver. Eu vou tirar foto com o meu celular, mano. Pera aí. Não vou decorar essa porra com a minha cabeça nunca. Vamos lá. Beleza, tirei a fotinha. Aqui não tem trouxa não, maluco. Vamos lá pra cima. Vamos ver como é que funciona. Se dá pra usar agora. Ou se vai dar pra usar mais tarde, né? Talvez seja só mais tarde. Tem duas estátuas ali. Tem dois pedestais aqui. Deixa eu ver. Quadrado aqui. Quadrado aqui. Quadrado aqui. Quadrado aqui. Quadrado aqui. Quadrado aqui. Não. É assim. Deixa eu ver. Pra cá. Pra cá.
Opa! Um deles foi. Será que o outro é igual? Será que o outro é igual? Vamos de novo. Eu acho que é igual. Deixa eu ver. Não é igual. Não é igual, galera. Ou eu fiz diferente alguma coisa? Eu acho que eu não fiz nada diferente. Um deles é aquele ali. O outro a gente vai ter que achar em outra sala. Ou a gente já achou e eu não me lembro. Dificilmente a gente já achou, é que eu não me lembro. Acho que não achou em nada, não. Vamos voltar. Ei, eu ouvi que eles acharam a relíquia. O que eles vão fazer com a gente agora? Talvez eles vão deixar a gente ir? Você realmente acredita nisso? Tem mais passagens colapsadas por aí. Eles vão nos fazer continuar cavando até a gente morrer. A não ser que a gente fuja. Temos que sair agora. Lanzo e o chefe foram ver o tal do Aldrich. Certo, agora é a nossa melhor chance. A gente vai ter que lutar com os guardas? E o Indy, Bruna? Isso não vai acabar bem. Precisamos de armas. Droga, isso é verdade. Sem armas não temos a menor chance, mas... aonde conseguiremos? Eu vi Mali com armas na sala de suprimento ao sul. Elas ficam trancadas lá, mas mesmo que a gente consiga, a gente tá em menor número. Se quisermos sair, é agora ou nunca, Talin. Tem mais de nós. Tô te dizendo, cara, hoje é nossa chance. A gente tem que tentar, senão a gente vai ficar aqui. Eu vou cuidar de Wind e Bruna. Vocês... se a gente conseguir com que eles entrem, a gente vai ficar forte o suficiente. Eu vou persuadir a Dali. Você vai pegar... e você vai pra sala conseguir as armas. O Indy pode te dar uma lockpick. Vamos esperar aqui. Olha. Olha. Deixa eu vir aqui em cima rapidão. Será que aqui em cima tem um mosaico que ficou faltando? Vamos olhar. Não. Só pra ver se tem algum mosaico que ficou faltando. Ou se tinha algum tesouro pra gente poder olhar, que eu não vi. É engraçado que aquele cara que ficava aqui debochando morreu, né? Vamos falar com o Indy. O que é? Temos que fugir, preciso da sua ajuda. Sério? Eu não sei. Os guardas já saíram, é agora ou nunca. Os outros vão também? Sim, todos eles, precisamos abrir a porta. Talvez eu tenha algo. Espera um momento. Eu queria fazer esculturas com isso. Todo mundo precisa de um hobby. Dá uma olhada nisso. Você pode usar como lockpick. Não vai ser fácil, mas pode funcionar. Não diga a ninguém que eu te dei isso aqui, hein? Ok, obrigado. Bruna. O quê? Precisamos sair. E agora? Ela pisca. Mas sem armas somos fracos. O armazém tem as armas, mas Mali tá sempre por lá. Talvez ela possa fazer algo. Vou falar pra ela que... eu vou falar pra ela que eu piorei. Ela cuidou de mim ontem, então ela provavelmente vai curar de novo. E vai ficar distraída. Mas você vai ter que abrir a porta. Tá bom, eu vou abrir a porta com a chave aqui. Com o lockpick. A Mali deve estar aqui. Ué, cadê a Mali? Ah, ela fica aqui. Vou falar pra ela que a mulher tá machucada. Você tem uma nova tarefa? Tudo que eu queria era ir embora. Eu queria sair assim que possível. Então, o que vai acontecer com a gente? Não tenho ideia. Tudo que eu tenho que fazer é ficar de olho em vocês. Eu não decido. Embora, bom... eu acho... eu tô aqui pela Bruna, ela precisa da sua ajuda.
Tem algo errado. Eu quero sair aqui o mais rápido possível. Ela tá mal, ela precisa... Ela vai piorar. Caramba, que hora ruim, hein? Ela vai lá. Pronto. Perfeito. Vamos vir aqui. Abrimos. GG. Minhas armas vão estar aqui? Weapon pack. Adaga envenenada. Poções. Vamos vazar daqui. Tem mais nada aqui, não? Cadê minhas armas, cara? Um anel que dá 3 de mind. Eu quero minhas armas. Vamos lá, vamos lá. Será que essa mulher vai ficar puta e vai tentar matar a Bruna? Vamos falar com a Bruna. E aí? É, mas ela vai distrair a mulher. Eu não queria matar essa mulher, não, cara. Deixa eu ver. Missing. Bruna. Bruna tá dentro. Tá todo mundo aqui. E aí? Vamos sair. Você tem as armas? Bruna e o Indy estão prontos. Aqui estão as armas. Até que enfim. Venham, peguem uma arma. Vamos sair. Talvez a gente tenha chance. Bruna mal consegue levantar uma picareta. Eu tô bem. Aquele maldito Lanzo. Tudo bem, eu cuido de vocês. Os guardas são distraídos. Temos que sair. De volta pro sol. Pela liberdade! Eu vou lutar o melhor que eu posso. Agora temos que mostrar pra ele quão duro podemos bater. Especialmente com naquele Lanzo. Discípulo, estamos logo atrás de você. Vamos lutar com você. Maluco. É sacanagem que eu... Vamos vir aqui. Vamos lá. Eu não queria matar a mulher, eu queria que ela se juntasse a nós, a Mali. Mas ela vai acabar morrendo nessa luta aqui, não vai? A gente vai pra onde aqui? Precisa da chave? Putz, deve estar com a Mali, tadinha. Ah, caramba, o que vocês vão fazer? Não mata ela não, doido, ela não merece não. Mali, você nos fez de escravo por muito tempo. Agora é nossa vez de desistir nosso... De decidir nosso destino. Droga. Eu não quero problema, cara. Eu não vou falar nada. Isso não vale a pena. Nós não queremos te machucar. Permita-nos sair em paz. O quê? Vai poupar ela? Depois do que eles fizeram com a gente? Olha... a Mali foi boa pra gente, ela tem que viver. Cadê minhas coisas? Nós já vendemos suas coisas, discípulo. Quer dizer, nós já vendemos várias coisas, as suas estão no baú. Vá pra norte, então à esquerda e aonde tá tudo. Mali foi boa pra gente, ela vive. Obrigado, aqui está a chave. Eu não vou falar com ninguém, eu vou pegar minhas coisas e sair. Oh, tá. As minhas coisas estão no baú, então. Vamos lá. Tem que ir pra norte, virar à esquerda e depois ver onde tá as nossas coisas. Olha lá, abrimos aqui. Aê, maluco. Freedom! William Wallace, carai. Vamos dar um quick save aqui. Pronto, salvamos bonitinho. Ó o Lanzo. O que estão fazendo aqui? Voltem imediatamente. Eu votei por vingança. Por todos os insultos e a sujeira que você fez a gente fazer. Você vai pagar. Eu não queria. Eu tava seguindo as ordens do Auric. Tá bom. Colina. Oh. Certo? Certo. Auric é o líder. Nós só estávamos seguindo as ordens dele. Ele olha na sua direção com medo. Não tínhamos escolha.
Você tem que entender. Sua cabeça vai rolar, Lanzo. O quê? Colina! Vamos matá-los! Toma magia! Matamos o Lanzo, nojento! Toca a magia da mulher! Malucos, escravo tão puto! Mata aqui. O Lanzo mereceu morrer. Nojento. Não tem desculpa não, doido. Não tem desculpa porque vocês fizeram com a gente, não. Eu tô cansado de ser escravizado nesse jogo aqui, cara. Não aguento mais. As coisas vão estar num baú à esquerda, não vão? Não, pera aí. É ir pro norte, depois esquerda. Não, pera aí. Não, aqui é outra parada. Eu tenho que ir pra esquerda pra poder pegar minhas coisas aqui. Se eu não me engano, é pra cá. Vamos vir aqui. Os aliados levando, cara. Caramba, velho. Deformada a lança. Ó, o cara matou aqui embaixo. Ó. Vamos prevalecer. O que que tem aqui? Prata pra caramba. Ah, eu acho que eu já tive nesse lugar. Mais ou menos, né? O que, que tem aqui? Deve ter minhocão aqui pra gente lutar. Bom, não vou explorar esse lugar aqui agora, não. Não. Essa é uma passagem que eu abri, provavelmente pra outro lugar. A gente vai vir aqui depois, sei lá. Ela falou pra ir norte e depois vir pra esquerda. Nossas armas devem estar todas aqui. Ah, esse aqui é aquela saída? Não, pera aí, mano. Cadê minhas armas, cara? Eu acho que eu sei onde é que esse lugar vai dar. Vai dar naquele acampamento. Lá naquele acampamento do outro... do outro lado, né? Na parte de cima. Vamos vir aqui pra cima. Vai ter um combate com alguém aqui. Ah, não. É pra cá, ó. Nossas coisas estão no baú aqui, ó. Hã? Vou pegar a tocha, caralho. Acho que não precisa de tocha aqui, não. Tá todo mundo com a... Tá todo mundo com a luz acesa aqui nesse lugar. Aqui não precisa de tocha. Caramba, tem muita coisa boa que veio aqui. Beleza. Dinheiro pra cacildes aqui. Maçã. Vamos pegar essas adagas envenenadas e colocar aqui. Cura. Eu acho que esse cogumelo restaura bastante vida. Vamos comer uma carne aqui. Acho que eu não tinha comido uma carne, né? Eu tinha uma comida, mas não era uma carne boa. Minhas coisas vão estar no baú aqui.
Qual baú é esse aqui? Moeda, minhas coisas vão estar aqui. Olha, voltou tudo a ser como era antes, cara. Voltou tudinho. Voltou tudinho. Voltou tudo. Tudo. Tá tudo de volta. Os itens estão tudo voltando pro inventário devagar. Beleza, é agora. Seja lá quem for que esteja brincando com a gente, tá fudido. Cadê a cura? Poção da velocidade. Eu preciso de uma cura aqui. Deixa eu ver. Juicy Fried Chicken, blá blá blá. Vamos salvar aqui pra não morrer. Você tá fudido, maluco. Você tá fodido. Vamos comer essa carne mais forte aqui. Pronto, a gente cura muito mais agora. Vem, maluco. Aldrich, parece que vocês fizeram um motim. De volta ao trabalho, sua última chance. Olha, e a relíquia que você achou? Nós temos um comprador pra ela. Eles estão preparados pra pagar por muita moeda. É tudo que você tem que saber. De volta ao trabalho, sua última chance. Olha, tem mais de nós aqui do que tem de você. Não queremos te maluco, eu vou matar esses caras. A gente vai sair daqui, você querendo ou não. Vamos lutar. Nossa, eles são muito mais fracos que a gente, cara. Toma. Toma. Obrigado, cara. Ó, um escudo. Filha da puta, cara. Matamos o cara aqui. Não tem essa não, doido. Vai, brinca. Essa é a relíquia? Relíquia estranha. Uma relíquia antiga dos que já se foram. Ah. É uma carta aqui, ó. Drax, encontramos a relíquia. Eu gostaria de permanecer na mina por alguns dias para ver até onde a gente pode ir. Vamos vender a relíquia no caminho de volta. Vamos vender de volta pro Olaf. Enquanto isso, pegue um barril. É por minha conta. Caramba, doido. Ganhamos uma entrada de jornal aqui. Preciso levar pro Olaf na caverna. O Olaf deve saber alguma coisa sobre essa relíquia aqui. Cara, que essa parte do jogo foi muito legal, não foi? Muito legal. Toda a construção dos personagens aqui foi bem maneira. Eu adoro RPGs que são feitos à mão, tá? O mundo desse jogo é bom do jeito que ele é. Nada nesse jogo tem muito ou muito pouco. Tudo tá na medida correta. Os diálogos são bons. As missões são legais. Eu adoro o gráfico 2D. Caraca, onde a gente tá? Nossa, a gente tá bem no sul, cara. Conseguimos. Nós estamos livres. Nós conseguimos, ar fresco, até que enfim. Estamos todos inteiros. Agora, boa sorte pra você. Eu espero que todos vocês... Eu espero que você tenha visto isso, meu querido Liam. Nós devemos descansar por um tempo pra poder cruzar o Pântano Vermelho. Mas, e o meu cachimbo? Ah, Windy. Ele pode esperar mais um pouco. Ah, eu preciso de um descanso. Mas eu tô feliz que a gente saiu de lá de dentro. Nós conseguimos sair do poço. Sair daqui não deveria ser um problema. Graças a todo mundo. Obrigado a todo mundo. Discípulo, nunca teremos escapado sem você. Cacete, conseguimos, galera. Caramba, todo mundo vai ficar aqui agora? Olha lá o cara chorando. Obrigado, discípulo. Vou voltar pra Cora. Dalin, precisamos descansar. Finalmente um ar fresco. Vá pra onde o vento sopra, meu amigo. Você vai encontrar no norte uma taverna. Vai me encontrar na taverna no norte.
Eu tenho um pouquinho de Rust Moss. Dei pra ele aqui. Ah, obrigado, cara. Vamos compartilhar. Não, vou deixar só pra ele fumar. Obrigado. E aí, maluco? Eu vou descansar até que eu possa ver o George. Ok. Ela respira. Eu nunca estive melhor. Talvez um pouco, com um pouco de dor. Mas... É bom porque eu tô livre de novo. É melhor sentir um pouco de dor e ser livre, né? Ok. Eu preciso de um pouco de tempo pra mim mesmo agora. Obrigado por tudo, discípulo. Tamo vivo, cara. Estamos vivos. We are alive. Vamos fazer um healing ointment aqui. Obrigado. Fizemos 5, jogo. Cara, eu adorei essa parte do jogo. Ela foi muito maneira. Foi a parte mais legal do jogo até agora. Agora sim eu gostei da história. Não que tivesse ruim antes, mas agora foi boa. Toda a fuga da prisão e tudo foi bem maneiro. Vamos usar o nosso healing ointment. Cadê? Aqui. Cura 40. Bom, temos que ir embora daqui. Eu vou voltar pra taverna ali. Eu não quero explorar esse lugar aqui. Não agora. Vamos vir aqui, ó. Caverna. Aqui tem uma caverna. Vamos marcar. A tinta desmarcou. Caramba! Tudo que tinha no mapa desmarcou. Depois que a gente saiu. Olha isso. Tudo que tinha no mapa marcado desmarcou. Todos os inimigos, tudo. Eu vou ter que lembrar agora. Bom, vamos vazar. Vamos embora daqui. Vamos voltar na taverna e ver o que aconteceu, né? Inimigos novos ali. Eu não quero ficar matando inimigo forte, não. Vamos lutar, vai. Vamos ver. Que isso, cara? Um crocodilão. Olha isso. Que isso, cara? Você tá maluco? O que tá acontecendo aqui? A quantidade de bicho estranho, cara. Isso não é normal não, doido. Olha isso, velho. Morri. Como que eu saio daqui dessa merda? Meu irmão. Vocês viram isso, cara? Como que eu vou sair daqui? Vamos fabricar aqui a cura de novo. Caraca, cara. Hein? Não tem mais o que falar aqui. Eu vou dar uma olhada na relíquia, blá blá blá. Vamos dar o cachimbo pro cara aqui. Falar com a mulher aqui de novo. Vambora. Por cima não vai dar pra sair, né? Os caras estavam vivendo aqui como, né? Os bandidos. É um lugar perigoso pra cacete aqui. Eu acho que só tem como sair por aqui mesmo. Por aquele lado que a gente tava. Ah lá, tem um espírito ali, ó. Juicy fry meat. Eu acho que eu vou comer o ensopado. O ensopado é bem melhor, ainda cura muito mais. Eu acho que dá pra ir. Vamos salvar aqui bonitinho. Sem bueiras. Tem que tomar cuidado, mas dá pra ir. Olha isso, cara.
Morre! Aí, morreu. Caramba, que negócio chato. Vou ter que tomar cura aqui. Nossa, que bicho é esse? Maluco? Que bicho forte, cara. Você tá doido? Que bicho ignorante. Aqui tem várias plantas de cura, eu não sabia. Ô, caralho! Fiquei parado um segundo, cara. Um segundinho. Um segundo que eu fiquei parado. Vamos pescar uns peixes aqui. Ah, tem uns bichos grandão. Caramba, eles explodem, cara. Olha isso, doido. Maluco. Ok. Eu achei, acabei de achar uma cimitarra, doido. Tem uma pedra ali, ó. Vamos ver o que, vamos ver o que essa pedra faz. Ah lá, learning point. Caramba, eu aprendi. Oh, e voltou as marcações aqui, ó, no mapa. Das coisas, voltou a marcação. Estranho. Cara, que lugar estranho, velho. Eu vou ter que voltar agora, né? Pra taverna. Esses bichos aqui são muitos. Eu não vou ficar tentando lutar, não. Vamos voltar pra taverna. Se eu conseguir voltar pra taverna e sobreviver o caminho de volta, eu acho que dá pra sobreviver. Vamos correr. Run away. Run away. Conseguimos. Pra cá é Nemeton. Pra cá, pra baixo. Eu vou tentar ir em Nemeton depois, mas primeiro vamos vir aqui. Olha os bichos se matando ali. Vamos vir aqui. Moeda. Caramba, névoa. Vai vir bicho aqui. Tem um outro esqueleto aqui. Dá pra pegar coisas? Não. Cara, esse lugar é bizarro, velho. Vamos sair daqui. Ah, perigo. Todo lugar que tem a marcação na pedra é lugar perigoso. Não se fica, não. O que é isso aqui? Uma verdura nova? Pronto, chegamos na taverna aqui. A taverna onde a gente foi vendido como escravo. E aí, Faol? Bom trabalho com os Reapers. Ok, blá blá blá. Pode me mostrar como estripar um animal? Ah, isso aqui é legal. Isso aqui é coisa de caçador. Vamos pegar isso aqui. You can remove the claws and the teeth, né? Eu posso remover a garra e os dentes, né? Quer dizer, tooth. Beleza. Isso me ajuda a vender as partes dos animais agora. Será que aquela mulher tá aqui ainda, aquela vagabunda? Cadê aquela mulher? Ela vazou. Ela não tá mais aqui, não. Vamos falar com o Olaf. E aí, Olaf? O nome Aldrich te faz lembrar de alguma coisa? O Aldrich manda pessoas agora? Aldrich está morto, ele não virá mais aqui. Oh, bom, isso é motivo suficiente. Aldrich era o motivo das pessoas estarem desaparecendo. Ele tem sequestrado. Ele tem sequestrado pessoas e tem levado elas pro poço. Aldrich era um idiota. Essa coisa toda poderia ter sido feita de outro jeito.
E aí? Ele mereceu. Talvez eu tenha comprado algo dele de vez em quando. O que, que isso tem a ver comigo? Eu encontrei uma carta pro Aldric. Você pediu uma relíquia. Parece... Ele olha pra relíquia. Ah, isso deve... Isso é interessante. Muito bem, escuta. Você matou o Aldric. Então você provavelmente tem culhões. Aqui está a chave da porta dos fundos. Vá pra cozinha, tem uma caverna pra lá. Encontre o Ed lá e diga pra ele que eu te mandei. Qual a história da relíquia? Não tenho ideia, nunca vi antes. Ed é o cara que manja das coisas. O que, que tem na caverna? A resposta pra suas perguntas. Olha, filho de uma égua. Será que eu de novo vou ser... Será que eu de novo vou ser traído aqui? Vão me matar? Será, galera? Vamos vender as coisas com ele aqui? Show me your goods. Vende tudo que não presta. Pronto. Vende tudo aqui. Deixa eu vir em weapons. Essa cimitarra fica. Essa espada vende. Não, pera aí. Vende essa daqui. Vende essa lança merda. Vende esse machado ruim. Pera aí, 27 de ataque. Caralho, dano pra cacete. Deixa eu ver, vende esse machado de pedra. Vende uma picareta. Fica com escudo. Vende dois slingshot aqui. Vende o arco merda. Vende a daga deformada. Pronto. Vamos encerrar a conversa com esse merda. Vamos vir aqui. Acho que não tem muito o que fazer aqui, né? Pera, esse anel aqui é o quê? É um de... Ah, um de força, beleza. Essa cimitarra é melhor do que a parada que eu tô, não é? Só que eu prefiro usar espada e escudo, né? Ah, um caldeirãozão. Ok. Vamos fazer mais um healing ointment aqui. Cogumelo. Weapon damage. Vamos fazer a comida que dá weapon damage. Depois eu queria fazer, sabe qual? A que dá estamina. Precisa de peixe e precisa do clovad, que é esse negócio aqui. Usamos a chave. Ela encaixou certinho. Vamos ver o que. Quem é que tá aqui na caverna e o que, que eles vão falar pra gente. Tá com cara de ser um druida aqui dentro esperando a gente, né? Alguém que pode dar uma olhada. Ah, druida não. Porque o druida não tem nada a ver com essas relíquias romanas, né? De runas. Cerveja. Chave da taverna. Ih, será que dava pra chegar aqui de outro jeito? Eu acho que eu conheço esse lugar, cara. Eu acho que eu conheço esse lugar aqui. Ó, a chave. Ih, rapaz. Eu acho que eu já tive aqui, mas não abria, não é? Eu acho que eu já tive aqui, mas o lugar não abria, não é? Vamos ver. Caramba, eu tô descendo que nem louco aqui. Era pra eu ter ido pra cima. Mas eu achei esse lugar aqui. Ah. Nossa, parece que eu já tive aqui antes, doido. Parece que eu já tive aqui antes. Ah lá, dá pra pegar as garras agora do bicho pra ganhar um dinheirinho. Legal. Será que eu deveria continuar subindo? Eu abri aquela porta ali, vai dar onde? Ah, já estive aqui. Eu me lembro, galera. Eu já estive aqui. Em algum momento. Tá, vamos descer. Não vamos perder tempo, não. Without delay. Sem perder tempo. Vamos retornar. Without waste any time. Vambora. Eu até agora não usei as faquinhas venenosas. Só vou usar em chefão. Lembrando, quem estiver assistindo, curte o vídeo, comenta, se inscreve. Hypa ele pelo celular. Todo esse ritual de sempre que eu acho que nunca funciona. Ó, uma carta.
Eu não... Tem um monte de carta aqui. Eu não vou roubar nada, não. Vamos ver o que, que vai rolar. Vamos conversar com esse cara aqui. Essa mulher. Amela. Ei, como chegou aqui? Olaf me falou pra encontrar o Ed. Olaf, você diz? Então deve ter algo pra gente aí. Então, bem-vindo à ruína dos saqueadores. Não se preocupe, não vamos saquear você. Enquanto você não seja uma ruína abandonada, você não tem nada que queremos. Meu nome é Amela. Venha comigo, vou te levar ao Ed. Ok, Amela. Ok, senhora. O que estão escondendo aqui? Não estão me escondendo, a gente só não quer problema com o Nemeton ou com os Remnants. Por isso que a gente fica aqui. A gente se cuida. O que exatamente estão fazendo aqui? Procurando ruínas antigas. Então vocês exploram? Parte saqueadores. Nós somos saqueadores, você não entendeu? Nós procuramos relíquias, artefatos e qualquer coisa que possamos usar que pertença aos antigos. Nós vendemos por moeda. Ok. E aí, Ed? Caraca, enfaixado. O povo aqui não vem pra cá muitas vezes. Como chegou aqui? Ele disse que Olaf mandou ele. Olaf? Deixe-me ver. Acredito que não fomos apresentados. Meu nome é Ed. Eu dediquei minha vida inteira a procurar artefatos dos antigos. Essa coisa é fascinante e valiosa. Se alguma coisa dessas cair em mãos erradas... relíquias raras, tabuletas antigas, todo tipo de coisa deve vir pra nós. A gente dá um bom dinheiro. Cara, vou fazer perguntas pra ele. O que exatamente vocês fazem aqui? Nós buscamos ruínas por tesouros. Se conseguimos encontrar, a gente vende Nemeton ou pros Remnants. O que quer dizer antigos? Certamente você já deve ter visto umas ruínas espalhadas por Drova. O acampamento dos Remnants tem algumas. Essas ruínas são vestígios de uma civilização antiga. Essa era a colônia deles há muito tempo atrás, e eles mineravam prata e outras coisas aqui. Outras coisas? Tipo o quê? Já ouviu falar em runas e magia? Ela vem deles. Eles usavam o poder dos deuses para conjurá-la. De qualquer maneira, eles pereceram. Ninguém sabe por quê. Talvez encontremos algo um dia. Eu vou mostrar a relíquia pra ele. Olha pra essa relíquia. E o que você diria? Estranho. É uma relíquia deles, mas... Eu vou ter que investigar mais pra saber o que é. Vai levar um tempo. O valor dela é difícil de estimar. Eu vou te dar 300 moedas. Sinta-se livre para pegar mais relíquias deles. Me mostra o que você tem. Ele vende itens. Resistência mágica. Olha, vou comprar essa receita aqui. Deixa eu ver. Cluster Trap, Bear Trap. Ah, mano, ele vende umas coisas boas. Beleza. O que mais temos aqui? Conseguimos tudo que tinha que conseguir. Vendemos a relíquia pro cara. Eu não sei se o certo é vender a relíquia, mas eu vendi. Quem é você, mulher? Reija. Eu sou Reija, residente dos Raiders. E aí? Será que essa é aquela mulher que encontrou a gente no começo? Não sei se vocês se lembram de uma mulher que encontrou a gente lá no começo, nas cavernas. Talvez seja ela. E ela tava numa caverna explorando, né? Pode ser que seja essa mulher. Ô, louco. Mais ruínas. Aranha. Spider. Spiders coming through. System of Down. Era tão boa. Uma banda tão boa. Caramba, tá cheio de gente aqui, maluco. Me desculpe não estar aqui para você. Lorde da Guerra. Eu continuo encontrando coisas desses caras, dessa estátua, desse deus aí da guerra. As tabuletas são inelegíveis. Não tem como ler. Inelegíveis, né? Quer dizer, inelegíveis, né? Inelegível é o... É quem não dá pra ser escolhido.
Beleza, nada pra cá, deve ter... Ah, já tivemos aqui, ó. Já tivemos aqui, eu me lembro desse esqueletinho. Já tivemos aqui na outra parte. Vamos subir. Mais uma chave, ó. A chave das ruínas. Oh, já tivemos aqui. Maluco, eu me lembro desses caras aqui. A gente tá em... Sabe onde a gente tá? Ó, eu vou pedir pro cara me ensinar lockpick. Pronto. Eu vou pedir pra ele me ensinar um lockpick maneiro. Agora a gente aprendeu trancas complexas. Beleza, esse lugar aqui eu sei onde é. É embaixo dos Remnants. É aqui, galera. A gente tá bem aqui. Ou aqui, mais em cima. Bom, eu... Quais são as missões que tem? O Segredo dos Raiders. A Estrada pra Nemeton. Bom. Eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente continua e faz as missões secundárias. Fui!